Alô, alô! Sejam muito bem-vindas a mais um episódio do Alô Ciência. Eu sou o Marx. E eu sou o Lucas Andrade. E antes de começar o episódio de hoje, a gente tem um recadinho para vocês. Se vocês gostam dos temas abordados aqui no Alô, como conservação, ecologia e o poder da ciência no cotidiano, com certeza vocês vão gostar do lançamento que aconteceu na semana passada. O novo podcast, Toninhas, A Extinção do Golfinho Invisível, que conta a saga da jornalista Bárbara, que investigará a morte de 33 toninhas, o golfinho mais ameaçado do Brasil. A atriz Camila Márdila, do filme Que Horas Ela Volta, dá voz à personagem Bárbara, e o roteiro é assinado por Luna Greenberg, da série Coisa Mais Linda, da Netflix. Ouçam o trailer a seguir. De um lado, um histórico de 1 milhão de anos de adaptação e evolução. Do outro, somente 40, 50 anos. A Toninha é um golfinho que há muito tempo vive neste planeta. Infelizmente, há 4 décadas, ela vem parando nas redes de pesca, lançadas ao mar por seres humanos. Resultado, ela agora corre sério risco de sumir, desaparecer, ser extinta. Toninhas, a extinção do golfinho invisível. Aqui, mergulhamos juntos na ficção para fazer emergir a realidade de uma espécie fascinante e ameaçada. Uma série em 7 episódios, publicado semanalmente. Este podcast é uma iniciativa do projeto Conservação da Toninha, apoiado pelo Funbio, o Fundo Brasileiro para a Biodiversidade. Gente, esse podcast está bem legal, ele conta com uma pegada de storytelling, entrevistas com especialistas, ao mesmo tempo que ele tem um lado artístico muito bem desenvolvido, né, com atores de excelente qualidade, uma ambientação super legal. Então a gente super recomenda que vocês conheçam esse trabalho. Lembrando que esse podcast é semanal e está disponível em todas as plataformas digitais. Espero que vocês gostem. E galera, tem mais um recadinho que a gente queria dar, que eu particularmente estou muito feliz da gente poder fazer essa parceria, que é sobre o podcast Desabraçando Árvores. Um podcast que fala sobre ecologia e conservação sem firula. Eles falam exatamente assim, sem firula. Ou seja, eles usam muito embasamento científico, pessoas que trabalham na área com bastante experiência e levam muitos convidados e convidadas que são muito famosos aí na área da conservação. E tudo isso tratado de uma maneira muito bem humorada, cheio de histórias para contar. E um episódio que a gente quer recomendar especificamente, o link vai estar no post, que é o episódio 55, que saiu agora, nessa semana, que se chama Ultimate Perrengues no Campo Parte 3. É, eles fazem de uma maneira muito bem humorada, eles contam as próprias histórias e as histórias dos ouvintes que passaram perrengue no meio do campo, no meio do mato e enfim, muitas aventuras e desventuras, algumas deram certo e outras não tão certo, só que no fim sempre tem alguma coisa para ser discutido, muitas risadas no meio dessa história e muitos aprendizados também. Nesse episódio, eles falam, por exemplo, de pessoas que estavam perdidas numa trilha que fizeram. Outro episódio, eles contaram sobre as desventuras de um pesquisador que foi fazer uma pesquisa sobre sapos em uma propriedade privada e o dono da propriedade apareceu armado e bêbado para tirar satisfação. Enfim, tudo acabou bem no fim das contas. Inclusive, eu vou mandar um e-mail pra eles contando 2 perrengues meus. E vamos ver se meu e-mail vai ser lido no Ultimate Perrengues 4. Bom, sem contar tantos spoilers dessas outras histórias, a gente queria recomendar muito esse episódio, esse podcast como um todo. Tem um episódio que eu gosto muito que fala sobre o Adriano Gambarini, que é um grande fotógrafo de cavernas. Eles chamaram o Gambarini pra contar as aventuras dele, que também é muito, muito massa. Deem uma olhada, vocês conseguem achar o Desabraçando Árvores em todos os agregadores de podcast ou simplesmente seguindo eles lá no Instagram, @desabrace. Beleza? Agora, sem mais delongas, bora pro nosso episódio de hoje, que é um tema que muita gente tem pedido, que é dentro da área de matemática e educação. Bora! Alô, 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 planeta Terra, alô. Alô, alô, sejam muito bem-vindas a mais um episódio do Alô Ciência. Eu sou a Camila Beraldo e hoje a gente está aqui com 2 convidados muito especiais e queridos, Mariana Rodrigues e Renan Sanches. Se vocês quiserem se apresentar, falar quem são vocês, por favor. Primeiramente, meu nome é Renan Sanches, eu sou professor de matemática e estou muito feliz de estar aqui no Alô Ciência falando para vocês um pouquinho da disciplina que eu leciono, né, e das histórias que fundam aí a construção da matemática, né, como uma construção humana. Eu sou Mariana Rodrigues, também sou professora de matemática. Também queria agradecer o convite e a oportunidade de estar falando sobre matemática e também sobre um tema dentro da matemática que ajuda a gente a entender um pouquinho mais sobre a matemática da escola básica. Que bacana! Então, querido ouvinte, se você já percebeu, hoje nosso tema é sobre matemática, então a gente vai discutir um pouco matemática e basicamente a gente vai falar um pouco sobre bases numéricas. Se você não sabe o que é isso, tudo bem, eu também não sabia antes de conhecer esses dois, mas a gente vai descobrir hoje um pouco mais sobre isso no nosso episódio. Então, bora pro episódio? Desde quando sabemos contar? Essa é uma pergunta difícil, uma vez que a necessidade de contar surge antes da capacidade de organização para o registro. Alguns materiais, como um osso de lobo datado de 30 mil anos antes de Cristo, encontrado em 1837, onde hoje é a República Tcheca, nos dão indício de que começamos a contar antes dessa época. A ideia fundamental da contagem é uma relação biunívoca entre os objetos contados e o material de contagem, ou seja, em um exemplo concreto em que alguém contaria ovelhas pela necessidade de colocá-las para pastar e depois voltá-las para o cercado, a pessoa associa cada ovelha a um dedo da mão, fazendo uma marca em uma pedra a cada mão cheia. Assim como o osso de lobo, a estratégia de contar nos dedos é uma forma de estabelecer uma ordem para a realidade. Os objetos alvos da contagem estão no mundo, possivelmente em movimento, muitas vezes desorganizados, e a correspondência biunívoca, cada elemento se corresponde a um risco, permite reorganizar essas informações em um objeto fácil de transportar, permite carregar essa informação. Retomando esse tema, eu queria que vocês explicassem um pouco melhor, porque o texto já explica um pouco, mas o que seria essa relação biunívoca? Para a gente entender a relação biunívoca, a gente vai fazer um exercício de imaginação. Vamos imaginar que a gente tem uma série de objetos que a gente precisa estabelecer algum controle sobre eles. A gente precisa conhecer essa quantidade, como no exemplo da ovelha. Para isso, eu vou criar um conjunto de objetos que eu tenho mais facilidade em manipular. Então pode ser os risquinhos que estavam no osso, pode ser pedrinhas que eu vou colocando num recipiente, pode ser os meus dedos. Por que é importante ser biunívoco? Porque cada elemento da realidade se corresponde com um único elemento desse conjunto. Assim, quando eu vou usar esse conjunto para obter informações, eu consigo ter uma representação fiel da realidade. Se eu associasse um elemento da realidade com dois daqui desse conjunto, ou dois elementos da realidade com um desse conjunto, não serviria de nada eu fazer isso, né? Essa ideia, ela surge em muitos lugares, né? Então, quando a gente fala, né, de quando a gente começou a contar, a gente tem esse registro, né, há 30 mil anos do osso de lobo, mas muito provavelmente existiram uma série de estratégias para isso. Esse é só o primeiro registro, né? Outras pessoas tiveram essa necessidade e que a gente com certeza não tem como precisar. É importante a gente também pensar que esses são os registros que existem, mas a gente também não pode ter certeza que era para isso que estava sendo usado. Então, a gente tem os ossos, eles têm os riscos, e isso indica que era uma contagem feita desse jeito. Mas, enfim, a gente tem que fazer conjunturas dentro do que foi achado para tentar fazer alguma correspondência ali com as necessidades que, enfim, as pessoas tinham naquela época. Uhum. Então, pensando assim, tipo, a ideia de contagem ela é muito antiga. Sempre se associou um elemento da realidade a um elemento de uma organização pessoal, seja o risco, seja as pedrinhas, seja alguma outra coisa, que a pessoa resolveu fazer essa relação. Então, essa necessidade de organizar e de contar, ela é intrínseca do ser humano, vocês sabem me dizer assim, se ela sempre... Como que essa necessidade de contar provavelmente surgiu? Existem hipóteses, né? Desde os gregos ali que trazem a ideia da matemática ser ser algo presente na natureza, né? Ser como se fosse o alfabeto que Deus escreveu o mundo, enfim. Você passa por uma série de ideais, né? Ali tem pessoas que vão dizer que são padrões observáveis apenas pela nossa mente humana, né? Que, na verdade, as coisas são da forma que são e a gente vai encontrando esses padrões, né? Então, é difícil dizer, mas... Como o ser humano, outros animais também têm essa habilidade de contar. Provavelmente ali em uma escala menor, né? Muitos provavelmente ali não conseguem fazer distinção a partir do 3, mas essa contar é comparar, né? Você está comparando a realidade com um outro objeto. E essa comparação a gente faz desde muito cedo, né? Uhum. Então, sim, é inato, né? A nossa habilidade de contar, né? Isso que surge de uma necessidade, né? O que não é inato é a forma de organizar, né? Isso foi aparecendo ao longo do tempo e de acordo com as necessidades que os seres humanos foram encontrando ao se agruparem, né? E quais são as principais formas de organizar a contagem? Então, tem uma forma que descobriu-se depois que era muito comum em vários povos, que era a contagem do 1, 2, muitos. Então, ali até 2 ou 3 ainda se conta, e depois disso a referência é que são muitos, então não precisa especificar quantos, se são, enfim, 5 ou se são 10, entra na classe dos muitos. Tem registro de vários povos na América do Sul, na África e na Oceania que contavam desse jeito. Então, povos mais antigos, né, claro, que contavam desse jeito. E a gente pode ver isso na raiz de várias... da palavra 3 em várias línguas, porque 3 significa muito, né? Ou, enfim, tem a raiz na palavra muitos no latim. E aí é assim que se pronuncia no português, o 3 em inglês, em várias outras línguas que eu não vou saber falar o 3, também tem essa raiz. É importante a gente destacar essa diferença, né, do número e da contagem, né? O número, ele acaba, o conceito, né, de número e os símbolos, eles acabam sendo uma forma de você organizar melhor, né, aquilo que você já conseguiu perceber da realidade naturalmente. Então é sempre muito difícil a gente dizer, porque 30.000 antes de Cristo a gente não tinha nenhum registro, né? Os registros eram esses, era um registro da prática, não se preocupava em se passar a informação para frente. Os primeiros sistemas de numeração, eles começam a aparecer que a gente tenha, né, notícia, né, começam a aparecer 3.500 anos antes de Cristo. Então, ao longo desse tempo, enfim, muitas estratégias foram sendo utilizadas, né? Uhum. Uma coisa que eu acho muito louca, assim, de pensar, acho que você mencionou agora, é que os números são abstratos, né? Que são a forma como a gente representa aquilo. Então, você tem 1, 2, 3, 4, 5... As coisas existem em determinadas quantidades, mas se for pensar, o 1, de fato, não existe. Tipo, não existe 1, tipo, materialização do 1, materialização 2, tipo, a maneira de contar, ela é abstrata. E isso sempre, para mim, foi muito louco, assim, tipo, de pensar como que as pessoas deram esses nomes. Eu não tinha aprendido sobre contagem, se eu aprendi, eu não lembrava, na escola. E eu ficava bem intrigada em saber como que o 2 foi definido como 2, por exemplo. Por que que 2 não pode ser 5? Por que que 2 não pode representar 5, né? Enfim, são nomes, não sei se muitas... Por exemplo, o 3 aparentemente não é tão arbitrário assim como eu pensava, mas pra mim os nomes eram arbitrários. Mas é engraçado como esses nomes, tipo 1, 2, 3, 4, ainda se repetem em muitas línguas que têm a mesma origem, né? Enfim. Não sei se ficou claro a minha divagação aqui. Ficou sim, não é uma divagação, não. Eu tenho uma história bastante boa sobre isso. Eu sempre fui professor de Fundamental 2 ou de Ensino Médio, né? Onde esses conceitos eles já estão formados, né? Você mesmo disse, você não lembra quando isso aconteceu para você. Eu acho que ninguém lembra. Porque quando a gente está aprendendo a comparar, alguém já conta para a gente esses nomes e a gente vai ouvindo e eles vão se associando de uma forma muito natural. Quando eu estava na faculdade, eu fiz um estágio com uma turma de alunos que tinham 4 para 5 anos. E, enfim, coisas da faculdade. Eu nunca dei aula para essa faixa etária, eu também nunca pretendi dar aula para essa faixa etária, mas foi uma experiência incrível, porque a pergunta mais difícil que eu já enfrentei veio de uma criança de 4 anos. Ela olhou no fundo dos meus olhos e disse, o que é 11? O que é 11? Não sei, criança de 4 anos, o que é 11? Foi muito difícil ajudar ela a compreender, porque a nossa sequência, a gente fez um dominó, né, com bolinhas. Então, eles conseguiam contar as bolinhas e a gente estava ensinando para eles qual que era o símbolo que representava. Uhum. E aí, no dominó, eles tinham que ligar e tal, estava sendo bem bacana, só que só tinha até o 9. Em algum momento, eu falei para outra pessoa que estava junto comigo, né, aplicando, que eu tinha 11 crianças, e criança tá do seu lado escutando o tempo todo. E a criança me chamou, falou, tio, o que é 11? E foi muito difícil explicar para ela o que era 11, né? Porque é isso, eu tive que mostrar ali, né? As 11 bolinhas e falar, bom, isso é como a gente chama essa quantidade. Agora, a gente deu um nome para a quantidade, uhum, né? É muito maluco explicar isso. Uma pergunta muito difícil. A gente está acostumado a contar de 1 a 9, por 9 unidades. E para mim isso era muito natural. Aí o 10 são 2, já não tá mais na unidade. E pra mim isso era dado, assim. Isso era uma coisa que sempre existiu, assim como a simbologia das quantidades. Pra mim, essa contagem de 1 a 9 unidades e depois uma dezena, e assim por diante, até 10 dezenas, uma centena, era algo que sempre foi feito, assim. Mas na verdade, não, né? Existem várias formas de contar. Apesar das diferentes linguagens, existe um nome que se dá a uma determinada quantidade sempre, as formas de contar não necessariamente são de uma 9 unidades, vai para uma dezena, certo? Então, certo. Eu acho que a gente pode começar da história dos ossos, né? Então, se a gente está pensando que eles, enfim, estavam contando frutas ou animais, enfim, cada fruta, cada animal virava um risquinho. Então, pensa que toda vez que enfim, essa pessoa precisasse contar quantos animais tinha, ela ia precisar contar os risquinhos de novo, certo? Isso leva um tempo. Então, eu acho que isso da gente organizar já em ter 9 algarismos e conseguir representar qualquer quantidade, usando esses 9 algarismos, a gente bate o olho e a gente entende quão grande é esse número. Então, já é um grande avanço. Uhum. Mas, além disso, em algum momento, esses 10 algarismos que a gente tem, né, que são do 0 ao 9, foram aparecendo em vários lugares e a gente aceitou que era a melhor forma de contar, mas existem outras, então a gente poderia ter só 2 algarismos e representar as quantidades só com 2 algarismos, a gente poderia representar com mais de 10, enfim, com mais, com menos, mas é uma questão de conveniência, né? O quão fácil que fica representar as quantidades dependendo da quantidade de algarismos que a gente tem. Foi importante aí a Mari trazer essa reflexão, e só para a gente deixar bem claro, né? Porque é uma confusão muito comum da gente fazer algarismo e número. Acho que às vezes a gente escuta a palavra e a gente associa a mesma coisa, e não são, né? São coisas diferentes. No nosso sistema a gente tem 10 algarismos, né? De 0 a 9, são 10 símbolos. E combinando esses 10 símbolos, a gente consegue fazer todos os números que a gente precisa. Sejam eles de ordem decimal, sejam eles inteiros, enfim. A gente consegue trabalhar, a partir de 10 símbolos a gente faz uma infinidade de números. O número, ele de fato representa a quantidade, né? E é muito comum essa confusão. Porque a gente aprende a contar primeiro até 9, né? Até 10, no caso, porque a gente tem os dedos da mão. E a gente vê 9 símbolos, né? Que representam de 1 até 9. E aí lá no 10º a gente vê uma combinação de 2 símbolos, né? O 1 e o símbolo que representa nada, que a gente a princípio nem usava para contar nos dedos. Porque se não tem nada para contar, o que você vai contar, né? Se não tem dedo para associar naquela relação bionívoca que a gente falou. Então é importante a gente já ir falando disso, porque a gente vai ver aqui, acho que a gente vai conversando e com certeza a gente vai falar desses algarismos de novo, desses símbolos em outras lógicas, né? Cada sistema de numeração possui seus próprios algarismos, suas próprias lógicas de troca, né? A gente acha que o que a gente faz é o mais natural, né? A gente acha que contar até 10 é o certo, é o mais simples, é o único jeito de fazer. Me desculpem aí os paulistanos, eu sou paulistano também, mas é aquela história do paulistano não tem sotaque, né? E a gente tem, é isso. A gente só tá acostumado demais com ele, né? Uhum. E esse número que você falou, tipo, esses sistemas de contagem que você falou, é a mesma coisa que base numérica? Não é a mesma coisa. A gente tem a questão dos sistemas serem posicionais ou não. Então, o nosso sistema, por exemplo, é posicional. Se a gente coloca o 1 na unidade ou o 1 na dezena, são coisas diferentes. E a gente entende que o 1 vai assumir um valor dependendo da posição que ele está. Enquanto nos sistemas não posicionais, a gente vai ter um símbolo, por exemplo, para o 5 e um símbolo para o 50, que é o que acontecia nos romanos, que é o que a maioria das pessoas já conhece. Então, ali nos romanos, apesar de ter a questão do veio à direita ou à esquerda, vai somar ou subtrair, além disso, o sistema deles não é posicional, porque se você tem um X, você sabe que ele significa 10. Você vai ter que ler ali se ele está antes ou depois de um V, por exemplo. Se vai somar mais de um 10, mas você sabe que o X significa 10 e ele não vai mudar o valor dele. E as bases é a lógica de troca que a gente tem. Então, no nosso, por exemplo, a gente tem 10 algarismos. Quando a gente chega no último, que é o 9, a gente vai trocar. E aí, usando esses mesmos algarismos, né, ou uma parte deles, a gente pode montar outra base. Então, a gente pode fazer a base 8, que a gente vai usar do 0 ao 7. Quando a gente chegar no oitavo elemento, vira 1, 0, porque a gente teve o 8, né, que é a nossa base, a gente já passou ali para o que seria a dezena, e ficam 0 unidades no outro. E aí a gente vai contando desse jeito e a gente não usa os algarismos 8 e 9 que tem na nossa base 10. Então, eu acho que essa é a diferença entre eles. Eu acho só importante a gente ressaltar que em alguns lugares, algumas referências, alguns autores, a gente vai encontrar a classificação do sistema romano como posicional, né? Porque se você colocar IV ou VI, dá a diferença de 4 para 6. Eu concordo com a Mari, eu não acho que a gente deveria considerar um sistema posicional, porque você não tem essa lógica das trocas, e você está sempre criando símbolos para quantidades maiores. O que caracteriza para mim, né, um sistema posicional como o nosso, e como as outras bases numéricas que a gente pode estudar, mas que a lógica deriva muito da nossa, a gente usar uma quantidade finita de símbolos e, a partir da posição desses símbolos, a gente ressignificar as quantidades. O que não acontecia ali nos romanos também, um outro momento, uma necessidade, não havia necessidade de você representar infinitos números, você tinha um número grande ali, foi um império muito grande, mas as informações mesmo, né, elas não exigiam isso, tanto que ele não cai porque ele evolui, né, ele cai porque ele é derrubado. Tem uma história aí, né? O sistema humano não necessitou de mais recursos para dar conta da sociedade. Ele já dava conta bastante da sociedade. Uhum. Mas tem o surgimento dos indo-arábicos, né? Do sistema de numeração indo-arábico, que é o nosso, né, gente? Ele surge ali pelas trocas da Índia e da Arábia, né? Pelas trocas no comércio. Esse sistema, ele tem o 0, né? Que é o que permite a gente posicionar o nada. Então, eu posso dizer no nosso sistema que eu tenho uma centena, 2 dezenas e 0 unidades, o 120. Ele permite isso, né? Eu posicionar ali o 0 me dá a possibilidade de interpretar que o 2 ele tem um peso maior do que o de unidade. Então, esse sistema acaba existindo junto com o sistema romano, e ao longo do tempo, o sistema romano vai caindo e vai ficando cada vez mais o indo-arábico. Né? Tem uma série de vantagens aí nesse sistema. Então, só para resumir aqui os conceitos de sistema e base numérica, vocês me corrijam se eu entendi errado, mas o sistema é mais ou menos como você representa as quantidades. Então, tipo, se você vai representar por um símbolo X ou por um símbolo 1, que é difícil de falar e não ter o símbolo para mostrar o que eu estou pensando, mas se você tem um símbolo X ou um outro símbolo diferente de X, para representar uma mesma quantidade, esse é o sistema que a gente está usando. E a base é baseado na quantidade de unidades que eu necessito para mudar de unidade para dezena. E eu acho que, já que a gente está fazendo essa comparação, né, as bases, pelo menos para mim, não sei se o Renan concorda, mas só fazem sentido dentro de um sistema que seja posicional. de sempre ter essa lógica de trocar pelos mesmos algarismos, né? E só para voltar no que ele tinha falado, acho que para mim a linha tá no mesmo lugar que para ele. Se você precisa ficar criando algarismos quando aumenta muito a quantidade, para mim isso não é posicional. Enfim, se você quiser escolher 280 algarismos, mas você conseguir representar qualquer quantidade com esses 280, para mim isso é posicional. Mas se você precisa ficar acrescentando, não é posicional mais. Então, a gente tem os sistemas, que é como a gente representa as quantidades, e dentro dos sistemas eles podem ser posicionais ou não. Dentro dos sistemas posicionais, a gente tem as bases numéricas. As bases numéricas é mais ou menos a quantidade de unidades que a gente precisa para mudar da contagem de unidade para dezena, ou para centena, e enfim. Isso é uma boa associação, é a quantidade de unidades que a gente junta para trocar a ordem do número. Essas casas que a gente chama de decimais tem a ver com o nosso sistema de base 10, o nome dezena tem a ver com a base 10, mas é isso mesmo, para fazendo um paralelo é isso mesmo. É que a gente não se desenvolveu em outra base, né? Assim, a nossa cultura não se desenvolveu em outra base. Então, é muito normal a gente chamar a primeira ordem de unidade, beleza? A segunda ordem a gente já associa com dezena, a terceira com centena, mas com certeza se a gente tivesse se desenvolvido em base 4, em base 6, em base 7, né, as trocas acontecessem de 7 em 7, de 4 em 4, de 2 em 2, a gente teria outros nomes para essas ordens. Mas é legal isso, né? Porque pensar em outra base tira a gente de uma zona de conforto. E tirar a gente de uma zona de conforto é bastante reflexivo. Ajuda a gente... Entender as outras bases ajudam a gente a entender a nossa própria base, o nosso sistema de numeração, que ele já está internalizado, né? Desde que a gente é pequeno, a gente não lembra quando ele começou a fazer sentido. Uhum. Então, que outras bases a gente tem, assim? Porque, como o próprio Renan falou agora, a gente nasceu contando até 10. Seria a base 10. Mas que outras bases a gente poderia ter? São infinitas possibilidades? São infinitas possibilidades, né? Acho que depende da sua criatividade para criar algarismos. E, enfim, você vai aumentando. Então, por exemplo, se a gente quiser ir para uma base 11, a gente vai precisar de algum outro símbolo para o 10, que não seja o 10 que a gente está acostumado. Então, sei lá, você pode colocar a letra A, por exemplo. E aí, pronto, você tem 11 algarismos, e pode ir continuando fazendo isso, enfim, colocar o alfabeto inteiro, por exemplo, depois pegar outros símbolos, e você vai criando as bases que você quiser, mas aí também vai da questão da necessidade, ou onde que isso vai ser útil para você, né? Uhum. Legal. A história, né, dos sistemas de numeração tem a ver com praticidade. Todas as escolhas, né? Essas são escolhas. Essa é a parte da matemática que a gente sai de algo que é inato, né? Que parte da nossa percepção, que parte de algo que a gente faz sem ninguém precisar ensinar a gente, e a gente passa a construir, né? Então, essa parte da matemática é construída. E como ela vai ser construída, você vai precisar fazer escolhas. E essas escolhas, elas têm que ser práticas, né? Então, tem uma série de sistemas de numeração, sendo posicionais ou não, que eles são feitos a partir da realidade daquelas pessoas. Então a gente vai ter os egípcios, vão fazendo risquinhos, né, até o 9, aí quando eles chegam no 10, provavelmente por causa dos 10 dedos da mão, eles colocam, se eu não me engano, uma corda, que é um símbolo que tem a ver com o cotidiano deles. Aí quando você junta 10 cordas, né, a quantidade de 100, eles trocam por um outro símbolo. E eles vão trocando, né, 10, nas potências de 10, né, 10, 100, 1000, 10 mil, 100 mil, 1 milhão. E a gente vê a ligação do sistema com a necessidade do cotidiano quando a gente vê que eles não tinham um símbolo para 10 milhões, por exemplo. Provavelmente eles dariam um jeito ali, caso eles precisassem desse valor, mas não é algo que a gente tem registro. Então, assim, em vários lugares ali do Egito, o próprio número de 1 milhão não era usado para a população. Só quem utilizava esse número era o faraó, porque ele contava a quantidade de pessoas no governo dele ali, né? A população não usava. E não tinha necessidade de você inventar outros, não tinha necessidade de você tornar esse sistema mais complexo. E vale a gente lembrar, no Egito, muitos dos teoremas que a gente conhece na escola, de geometria, mesmo algumas relações algébricas, elas já eram conhecidas no Egito. Isso não impedia da matemática ser construída, apesar de eu ter um sistema que não é tão prático quanto o que a gente considera hoje. Então, ele sempre vai estar ligado com a sua necessidade. Se a gente for olhar também, tem muitas outras formas de contar, né? A gente vai falar um pouquinho acho disso um pouquinho mais para frente, quando a gente estiver falando de contagem de tempo. A gente mesmo usa sistema diferente na contagem de tempo. Como assim? Então, a gente divide o dia, por exemplo, em 24 horas. Por que a gente divide o dia em 24 horas? Quem que escolheu fazer isso? É uma herança que a gente tem ali dos sumérios e, se eu não me engano, os babilônicos também faziam isso. Para falar isso, vou precisar também da contribuição aí de todo mundo, né? Então, vou pedir aí para o ouvinte, para todo mundo, olhar para a mão, tá? Isso vai ser um pouquinho mais fácil. Exclui o seu polegar. Você vai olhar para os seus 4 dedos, tá, que não são o polegar. Se você dobrar os seus dedos, você vai perceber que em cada dedo tem 2 dobras. Uhum. O que permite olhar para o seu dedo dividido em 3 partes iguais. Cada dedo dividido em 3 partes iguais. São as falanges. Se a gente contar, são 12 falanges. Você usa o polegar para percorrer cada uma delas. E você faz a contagem até 12. Uhum. Então, o número 12, ele já passa a ser um número natural. Um número natural, assim, para a pessoa que está contando. Você pode escolher a estratégia de contar um dedo para cada coisa ou uma falange para cada coisa. Fazer a relação bionífica a partir das falanges. E aí, o número 12, ele já passa a ser algo... Opa, peraí, então já dá para eu marcar de 12 em 12. A gente tem metade do dia claro e metade do dia escuro, foi muito natural dividir a parte clara em 12 horas, né, no que se chama de horas, e a parte escura em outras 12, formando 24. Mas isso foi uma escolha. Se nós fôssemos seres com 3 dedos em cada mão, a gente provavelmente teria uma escolha diferente, porque para a gente talvez fosse mais fácil marcar as coisas de uma forma diferente. Tudo tem a ver com o que é prático e o que é fácil de lidar no dia a dia. Porque a habilidade de contar é uma habilidade que você vai evocar ela durante muitos momentos da sua vida. Durante a maior parte, na verdade. Acho que em todo momento você está fazendo um cálculo, você está comparando, você está contando. Então precisa ser simples. Precisa ser uma associação fácil. Então por mais que às vezes a gente veja e fala, por que então todo mundo não pensou, né, na base 10? Né? Por que todo mundo não se desenvolveu agrupando de 10 em 10? Porque, de fato, pessoas encontraram outras estratégias que fazem tanto sentido quanto a nossa. Cara, isso é muito legal. É, e tudo tem a ver com escolha. Tudo que a gente foi fazendo, assim, essas convenções, né? Tem tudo a ver com escolha. É muito doido a gente pensar... Uma maluquice que eu tenho quando eu assisto filmes... Olha só, a viagem, né? A gente tá falando de matemática, já vou falar de filme. Eu gosto muito de assistir, às vezes, alguns filmes de invasão, extraterrestre, coisa e tal. E a gente sempre tá preocupado com a linguagem, né? E matemática tem uma linguagem por trás. Eu fico imaginando o que esses caras trariam, entendeu? Porque a gente não ia ter um choque só de linguagem. A gente ia ter um choque de... Além do choque de cultura, que com certeza existiria. Mas a gente teria um choque numérico também. Esses caras contam em que base? Como é que eles medem o tempo? Será que faz sentido pra eles? Como que eles se desenvolveram? Eu acho muito doido. Nunca vi nenhum filme que explore isso, né? Mas pra frente a gente tem uma parte aí pra indicar filmes. Eu vou indicar um que agora que eu lembrei, que explora a linguagem, mas não explora a matemática. Eu queria ver um... Alô Spielberg, se você tá ouvindo, por favor, vamos fazer um filme aí que explore a matemática extraterrestre. Bom, voltando às necessidades reais que levaram ao desenvolvimento da contagem e dos sistemas numéricos, é importante a gente perceber que esses primeiros registros, a maioria feitos são marcas em ossos, aconteceram antes do desenvolvimento da agricultura. Então, antes mesmo dos povos poderem se fixar numa região. E foi a partir disso que a escrita, e, enfim, a linguagem, os registros começaram a ficar mais comuns, né? Então, antes disso, a gente já tinha necessidade de contar e já tinha estratégias para se fazer isso. Mas a gente só tem mais registros depois da maioria dos povos se tornarem sedentários e aí começarem a fazer registros. Eu acho isso muito bacana, essa questão de a gente cria as coisas, as civilizações criam as coisas conforme as necessidades, né? E a matemática, ela foi criada, porque ela existia tinha uma relação para isso. Então, a gente aplica essas regras da matemática, seja elas sistema de contagem, ou seja, qualquer outra coisa que a gente aprende na matemática, que às vezes pode parecer não ter uso nenhum na escola, mas eles têm uma aplicação real, ou surgiram, pelo menos, com uma aplicação real na vida das pessoas. Eu acho que o que a gente aprendeu na escola, sim, Mas é importante que as pessoas saibam que realmente tem matemática que está sendo feita para, enfim, se alguém depois vê algum uso para ela, pode usar, mas só se trabalha com matemática, enfim, ela por si só. Enfim, já aconteceram vários casos disso, de já ter todo o envolvimento matemático para uma coisa e aí alguém de outra área chega e fala, isso pode me ajudar dentro do que eu estou pesquisando. Enfim, já tinha a teoria matemática feita para o que só se viu uma aplicação depois. Que legal. Esse aspecto, né, a matemática às vezes ela parece ser uma ciência numa bolha, né, eu acho que isso é acho que aí já é uma crítica ao nosso sistema educacional, né. A gente tem segmentação de matérias e muitas vezes a escola não falha, acho que falha bastante em mostrar para aquelas pessoas, né, que estão aprendendo que está tudo interligado, né, a matemática ela é uma construção humana, né, eu falei aqui algumas vezes e a gente vê a matemática se ligando a contextos políticos durante a história toda, né, eu citei aqui o lance dos romanos e do sistema de numeração indo-arábico, né, não foi algo pacífico, né, essa substituição. Você tinha ali em Roma os comerciantes que sabiam fazer os cálculos e dominavam ali o sistema, então eles tinham, os cálculos eram feitos em ábacos, porque aquele sistema não permitia uma escrita fácil e a operação, né, as quatro operações mais simples, ele não permitia você fazer no papel como você faz hoje, né? E aí os indo-arábicos, eles têm essa característica de que é fácil de você transpor para o papel e visualizar as propriedades ali, segundo as regras que os números são construídos. Então, começa a haver uma pressão popular para a troca desse sistema, para que os comerciantes de Roma comecem a usar esse sistema indo-arábico, porque a população começa a entender o que eles estão fazendo, porque os comerciantes muitas vezes se aproveitavam dessa falta de conhecimento, né? Então, não existe esse descolamento da matemática da sociedade, né? Em algum momento da nossa história como humanidade, saber matemática era símbolo de poder. Assim como hoje, saber ler é um símbolo de poder. Você vive melhor na sociedade se você sabe ler, se você sabe contar. Uhum. Conhecimento é algo que tem que ser difundido e passa por lutas políticas, né? Então, a matemática não é diferente disso, né? Esse é só um exemplo, a gente poderia buscar outros. Tá? Mesmo nos dias de hoje. Essa segmentação, né, ela é muito complicada. Eu, pelo menos, estou me alongando um pouco aqui, porque eu acho que é um aspecto que a gente tem que deixar marcado. Tá? A gente não pode aceitar essa segmentação. A gente não pode aceitar que a gente está falando de algo que é completamente desconexo. É claro, a matemática é uma ciência que se constrói dentro de si. Isso que a Mari disse, né, é extremamente importante. A gente tem pesquisadores trabalhando agora em coisas que eles não veem aplicação. Então você tem um pouquinho, sim, uma bolha dentro da própria matemática, mas ela não se resume a essa bolha. Antes de ser uma ciência específica, né, uma ciência que a gente chama de exata, ela é uma construção humana. Então, a gente tem que olhar para esse aspecto também. Eu acho super importante o que a gente está discutindo hoje, porque é por aí que a gente vai olhar, a gente vai enxergar a matemática desse jeito. Cara, que demais isso que você acabou de trazer, porque você trouxe uma perspectiva tanto da criação da matemática como uma área de estudo, que era algo que eu não tinha, pelo menos, e você ainda relacionou isso com os processos históricos e sociais que acontecem nas civilizações, como a matemática está relacionada com tudo isso. E a importância disso na sociedade hoje, né? De saber contar e de saber dominar os sistemas operacionais, por exemplo, de saber dominar os algarismos e saber como usar isso a seu favor, tipo, dentro da sociedade. E nisso a gente vê a importância da educação também. Ainda mais uma vez, a gente vê a importância da educação para a sociedade no sentido de tornar as pessoas mais autônomas e mais críticas em relação às informações que elas recebem diariamente. Acho que é algo aí que, quando a gente trabalhou junto, né, eu quanto a Mari, acho que a gente sempre quis olhar para isso, né, Mari? Porque, de fato, é isso, ela é muito estigmatizada, né? Acho que parte dos problemas que a gente vive... E a gente tem um problema real do ensino de matemática aqui no Brasil, parte disso tem a ver com esses estigmas. Depois dessa grande crítica que a gente fez aqui ao sistema educacional brasileiro. O sistema educacional talvez como um todo, o sistema de ensino da matemática como um todo. A gente pode trazer então um pouco para fechar o episódio alguns exemplos de outras bases numéricas que a gente já usa no nosso cotidiano e que a gente não sabe, e de como que a gente usa isso, como funciona essa contagem em outras bases. Então, vocês têm alguma ideia de outras bases que a gente possa usar no nosso dia a dia? Bom, eu vou começar puxando um exemplo que o Renan já tinha dado e ampliando um pouquinho ele, que é o exemplo do tempo. Porque além da gente dividir o nosso dia em 24 horas, cada uma dessas horas a gente divide em 60 minutos. Então, isso significa que a gente vai contando até 60, e quando chega em 60, a gente sabe que viram 2 horas. Então, quando chega no 59, na verdade, né? A gente não conta os 60, a gente passa para 2 horas. E aí, a mesma coisa acontece com minutos, segundos. Só que aí também é interessante a gente parar para pensar que não é uma base de fato, né? Porque a gente está usando ali os algarismos da base 10, então a gente escreve esses algarismos na base 10, mas a lógica de troca é da base 60, quando a gente está falando de tempo, da hora, minuto, segundo. E a gente também pode falar sobre o ano, se a gente contar dias, né? A gente conta 365, mas a gente divide em meses, que também tem uma outra, que são os 12 meses, também entra dentro de uma outra lógica, e então a gente tem os 365 dias, 366 no ano bissexto, mas, enfim, a gente conta esse 365, e aí esse número acho que deve remeter a muita gente a uma circunferência, né? Então são os 360 graus que a gente tem, mas por que desses 5? A gente já tinha pesquisado isso, eu e o Renan, quando a gente trabalhava junto para apresentar numa aula, e o que a gente encontrou em várias fontes foi que isso tinha relação com o ano, então seria ali da volta, né? Um dia representa da volta, mas por que não o 365? Porque o 365 é um número ruim de se trabalhar, ele tem poucos divisores, enquanto o 360 facilitava muito mais essas outras referências da metade, do 1/4, então preferiu-se arredondar, então meio que desconsiderar esses 5 dias, e aí a gente tem os 360 graus de circunferência que tem relação com os 365 dias do ano. Uma indicação que eu já quero deixar aqui é da Matemateca, que é um museu que o Instituto de Matemática e Estatística da USP, que foi onde a gente se formou, que eles têm. Normalmente não está em exposição, mas se você der sorte, você pega um momento que está. E eles têm uma máquina de calcular, não é nem uma calculadora, porque ela só faz somas, se eu não me engano, na base 2. Então você consegue colocar qualquer quantidade ali dentro, pensando na base 2, e ela faz essa soma sozinha. E é muito interessante ver como o mecanismo foi feito para funcionar dentro dessa base. E, enfim, qualquer pessoa que, mesmo que não conheça a base 2, consegue entender como as trocas estão sendo feitas ali. A Mari falou da calculadora. Eu vou indicar para vocês, tem um documentário do History que chama A História do Número 1. Várias das coisas que a gente está falando aqui, você vai encontrar lá. Aprendi muita coisa com esse documentário. E lá pro final, vou dar um spoilerzinho curto, vai falar de um matemático que chama Leibniz. E ele inventou também a máquina de calcular, né? A da Matemateca que a Mari trouxe é uma versão muito mais moderna e portanto, que já mais pensada, talvez ela faça mais coisas do que a do Leibniz mesmo. Ali no final do vídeo, acho que dá para ver. Ele fez uma em sistema binário, né? E o sistema binário ele é super importante pra gente, né? Ele já se percebia essa importância dele ali no passado, porque ele é um sistema com 2 algarismos só, e aí você pode pensar, ele é mais simples. Ele é mais simples para você fazer alguns cálculos, porque sempre vai resultar em 0 ou em 1, são os 2 símbolos do sistema binário, mas ele pode ser muito mais complexo de trabalhar pelo tamanho dos números. Pensa, no nosso sistema de base 10, a gente troca a cada grupinho de 10. No nosso sistema de base 2, a gente trocaria a cada grupo de 2, ou seja, existem muito mais trocas. Para eu representar uma quantidade, eu vou precisar de muito mais algarismos. Até do ponto de vista da nossa visão, é muita informação. Uhum. Né? A gente não... Se a gente pegar 12 algarismos para representar um número que aparece no cotidiano, pode ser que com o tempo a gente vá acostumando, mas não é a coisa mais confortável de se trabalhar. Mesmo na base 10, quando a gente pega 12 algarismos, a gente tem que pensar, tem que dividir de 3 em 3 para ver se a gente está no 1000, milhão, bilhão. É sempre um inferno quando aparece esse número grande. Então imagina você trabalhar com 2 algarismos, né? Mas ele é importante, ele se torna relevante, né? Já se percebe esse lance da simplicidade dele no passado, mas ele se torna relevante hoje porque existem seres que conseguem lidar com essa quantidade. São seres que nem sempre são uma inteligência criativa, mas que conseguem ler esses números. Os nossos computadores, né? A gente está falando agora, a gente está transmitindo isso por algo que está lendo uma série de uns e zeros, né? E os computadores, eles têm uma capacidade incrível para trabalhar com isso. Para os computadores é muito mais fácil ele ler essa quantidade imensa de 2 algarismos, ele interpretar só 2 algarismos, fazer decisões em cima de 2 símbolos, do que ele ter que lidar com 10 símbolos. Ele consegue lidar com os 10 símbolos, mas é muito mais simples para ele lidar só com 2, mesmo que seja uma quantidade grande, né, de repetições. Gabriel, eu estou falando isso, né? Essa é uma super aplicação da base 2 nos dias de hoje, né? Tem uma notícia que eu acho bem interessante, uma notícia super interessante, que o Facebook desativou uma inteligência artificial que trabalhava dessa forma, né? O que aconteceu? Programaram aí 3 inteligências artificiais, deram uns nomes bonitinhos para inteligência, se não me engano, uma delas era Alice, outra era o Bob, enfim... E a ideia dessa inteligência artificial era o seguinte, eles programaram para que elas negociassem. Então elas iam negociar ali a troca de alguns objetos e programaram valor para esses objetos. Então, um exemplo que eles estivessem negociando bola e chapéu. Uma das inteligências artificiais daria mais valor para o chapéu, outra daria mais valor para a bola, outros itens estariam envolvidos e eles iam conversar, só que uma não tem acesso à base da outra. Como acontece numa negociação de seres humanos, né? Se eu for negociar com a Camila alguma coisa, eu não sei se ela está valorizando aquele produto tanto quanto eu. A ideia era isso, era observar como elas negociavam e como elas iam percebendo como que uma valoriza a outra para chegar num meio termo. Toda vez que elas conseguiam chegar num acordo, elas ganhavam pontos, eram recompensadas. Toda vez que não chegavam no acordo, abandonava a negociação, elas não pontuavam. Beleza. As inteligências, né, são inteligências artificiais, baseadas em redes neurais, que são... É uma forma de você não precisar programar tudo. Você ensina a inteligência artificial a aprender. Ela vai buscando e ela vai aprendendo conforme as experiências. Beleza. O que acontece? Elas começaram a negociar e, em determinado momento, elas trocaram a linguagem. Em vez de elas falarem assim, eu gostaria que você me desse 20 bolas, ela repetia da seguinte forma, eu quero bola pra mim, 20 vezes. O que ela tá fazendo, né, aí? Ela está repetindo, para ela é muito mais fácil você pegar 20 para mim e entender que ela quer 20 vezes aquele objeto, do que ela usar o 2 e o 0, porque ela está numa lógica que não é a mais simples para ela. Como as inteligências perceberam que elas eram recompensadas pelo resultado da negociação e não pela forma como elas estavam comunicando, elas adaptaram a linguagem. Quando eu olho para uma notícia dessa, elas foram desativadas não porque elas são perigosas, é porque elas não serviam mais ao propósito delas. Mas quando eu olho para isso, eu vejo essas inteligências artificiais fazendo um movimento que a humanidade já fez, que os egípcios fizeram quando eles usaram os símbolos que eram mais convenientes para eles, que os sumérios fizeram, que os indo-arábicos trouxeram, que a população romana fez a hora que foi brigar ali para trocar a forma com que simbolizavam os números. Mesmo esse processo de criação acontecendo a partir de algo que não é humano, ele tem um movimento que imita aquilo que a gente fez, né? Não sei se porque foi a gente que ensinou, não sei se foi porque foi algo criado por nós, mas acho super interessante, né? Fazendo já propaganda, mas é... Que louco! Gente, que da hora! Muito doido, né? Muito louco, assim, de pensar como que as lógicas mudaram, ou como que criaram uma nova lógica para negociação. Bom, eu acho que a gente também tem que perceber a importância do zero, né? O Renan estava comentando sobre as bases numéricas, o zero e o um, são os únicos algarismos usados na base binária. Nessas primeiras civilizações, que, enfim, a gente citou poucas aqui, né? Mas mesmo as que eram posicionais, o representar nada dentro de uma ordem acabava virando um problema. Então, por exemplo, você consegue representar o 5 e você queria representar o 50. Qual é a diferença entre o 5 e o 50 num sistema posicional sem você ter o zero? Ao mesmo tempo que representar nada parece que não faz muito sentido, né? Você criar um símbolo para representar nenhuma quantidade. Mas as primeiras civilizações que conseguiram criar, eu acho que entender a necessidade de ter esse nada representado, enfim, conseguiram grandes avanços na questão de representações mesmo, porque eles entenderam que aquele nada, né, que hoje a gente chama de zero, podia evitar muitas confusões e facilitar, principalmente a escrita, né, de diferentes quantidades. Muito bacana essa ideia tipo, de representação do nada, porque geralmente o nada a gente não precisa representar, né? Muito legal. Então acho que o papo tá bom, foi muito legal discutir esses assuntos com vocês, assim, acho que eu aprendi bastante, pelo menos, espero que o ouvinte tenha aprendido também. Vamos encerrar, mas a gente ainda tem mais um quadro, que é o Disco de Ouro, mas antes de começar o Disco de Ouro, se você quiser contribuir com a Alô Ciência, você pode fazer contribuições financeiras em uma de nossas plataformas, como o Apoia-se e o Patreon. Nos dois a gente é o /Alô Ciência. Ou se você tá curto de grana, a gente entende isso também, que tipo, na época da pandemia tá todo mundo meio numa situação meio complicada. Você pode fazer uma divulgação do podcast, ou avaliar no iTunes, ou sei lá, outros agregadores de podcast, como o Spotify. Isso já ajuda bastante a gente. Fazer uma divulgaçãozinha no Zap da família, já é muito massa, já ajuda a gente pra caramba. Ou divulgar em outras redes sociais, como Facebook, Twitter, Instagram ou YouTube. Em todas a gente também é o /Alô Ciência. Se quiser falar com a gente, pode mandar um e-mail no contato@alociência.com.br ou uma mensagem pra gente no 5511 94887 0901. E tudo isso e muito mais você encontra no nosso site, o alociência.com.br. Então eu acho que agora a gente vai pro Disco de Ouro. Bora lá? Eu falei de algumas indicações ao longo, né, desse episódio, acho que vale reorganizar, né? A primeira delas é o filme A Chegada, um filme que vai tratar aí da chegada de extraterrestres e a importância da comunicação num contexto como esse. Assistam aí, acho que é um filme que vale a pena. Espero que vocês sintam falta também deles conversarem sobre a matemática extraterrestre. Tem também A História do Número 1, esse você acha no YouTube com muita facilidade aí. É um documentário do History. Ele vai falar, né, vai falar de como... Vai dar uma visão ali de como os seres humanos começaram a contar. Por ser um documentário e por ter uma animação e para a história ficar mais fluida, eles não vão entrar nesses méritos de todas as formas que podem ter surgido aí, ou das diferentes formas de contar. Ali eles vão iniciar falando de uma das formas, uma alegoria ali, ele é bem alegórico, ele vai sempre trazendo exemplos e imagens que vão ensinando a gente ali uma possível narrativa. Mas lembrando que tudo isso é uma construção a partir de documentos e a partir de evidências ali, mas que não se tem certeza exatamente de como as coisas aconteceram. Mesmo assim, vale muito a pena, é um documentário que vai dar uma boa... um bom panorama aí de como os nossos sistemas de numeração evoluíram. É bem bacana. E acho que é aquela dica de todo matemático, provavelmente alguns de vocês já devem ter ouvido falar, O Homem que Calculava, um livro incrível, tá? Um livro do escritor brasileiro, que tem o pseudônimo de Malbataan, vai contar a história do Beremis, que é um andarilho que aplica muito bem a lógica, né? Que conhece muito os caminhos para decifrar enigmas, é um resolvedor de problemas, né? O que eu gosto nesse livro é isso. A matemática que está lá dentro, ela é incrível, muito legal, soluções muito bacanas para os problemas apresentados. Para mim, o que é mais interessante é que o Beremis, ele é o exemplo do matemático, do que eu considero um bom matemático. Claro que eu considero bons matemáticos as pessoas que pesquisam e que avançam dentro da própria ciência. A história é de alguém que aplica em problemas do cotidiano. E você vê a construção, ele deixa muito claro as soluções criativas e por onde ele vai pensando até aquela solução ali ser apresentada. Um livro que vale muito a pena ler para quem gosta de matemática. E para quem não gosta, dá essa chance aí, porque não é um bicho de 7 cabeças, é muito mais próximo do seu cotidiano do que você pode imaginar. Bom? Legal. Bom, as minhas dicas eu acho que vão ser um pouco mais descontraídas do que as do Renan. São duas. A primeira é uma série que deixou nós dois muito órfãos e que, enfim, não foi apreciada o suficiente pelo grande público e por isso a Netflix encerrou sem dar um final pra gente, que se chama Away. Então, uma série da Netflix que, enfim, vai em lugares que você não esperava sobre... Enfim, sobre tudo, sobre a vida, sobre dimensões. Ela termina muito bem para uma terceira temporada, mas não tem. Então, eu espero que mais gente assista e, enfim, a gente possa voltar a insistir para a Netflix continuar com essa série, porque vale muito a pena. E a segunda é um dos pilares da nossa amizade, que é o Matheus Canella. Então, o canal dele no YouTube, é isso que eu recomendo. Por favor, as 5 pessoas que conseguirem entender o humor dele, venham falar com a gente, porque, enfim, não tem muita gente que consegue apreciar esse humor ainda. Então a gente ri sozinho, porque só a gente que acompanha. E eu acho que são essas as minhas indicações. Legal. A minha indicação, ela é um livro, na verdade é um livro... curtinho, e aí eu vou recomendar aqui, que é o Que Ninguém é Pequeno Demais para Fazer a Diferença. Ele é um livro que tem alguns discursos da Greta Thunberg, da Suécia, e ela mesma que escreve os discursos. E tem um particularmente que eu gostei mais, que não é um discurso que ela fez, foi um texto que ela escreveu pro Facebook, que ela fala mais ou menos da condição dela e de como que ela escreve os textos e de como isso é importante para ela. E eu acho que achei legal, principalmente porque quando eu trabalhava na mesma escola que o Renan e a Mari, a gente tinha uma sequência que a gente trabalhava falava, tipo, das mudanças climáticas e falava, tipo, de movimentos sociais e trazia a história da Greta. Enfim, eu achei legal ler esse livro agora, porque me lembrou da época que eu tava dando aula. Eu falei, nossa, poderia ter tido esse livro no ano passado, né? A gente poderia ter trabalhado um pouco mais com os discursos dela. Então, se você quer fazer alguma coisa semelhante na sala de aula, pode ir. Eu recomendo esse livro. Acho que é isso, gente. Queria agradecer a participação de vocês dois mais uma vez. Muito obrigada pela discussão, pela disponibilidade. Eu adorei saber mais sobre os sistemas de contagem, toda a contagem, história e como a gente conta, onde isso é usado atualmente, os diferentes tipos de sistemas, diferentes tipos de base, e espero que os ouvintes tenham gostado também. Obrigado, Cami, pela oportunidade de falar também sobre tudo isso aí que a gente gosta e que a gente se empolga aí com no dia a dia, né? Acho super importante o trabalho que vocês fazem, queria parabenizar o trabalho do Alô Ciência, para mim, estou muito feliz de estar aqui num espaço destinado a produzir conhecimento, e produzir um conhecimento de uma forma gostosa, não de uma forma puramente técnica, né? Que tem o seu valor, tem a sua importância, mas que a gente pode aqui dar risada, indicar algumas coisas, fazer a experiência do ouvinte ser mais legal e a nossa também, né? Parabéns pelo canal. Obrigada. Queria agradecer também. Eu acho que, além de tudo isso que o Renan falou de abrir um espaço, abrir espaço para matemática, né? Que é uma ciência que muita gente não tem interesse, diferente, por exemplo, da biologia, que tem um monte de curiosidade interessante e tal, que todo mundo gosta de saber. Então, obrigada pelo espaço para os matemáticos falarem também. Que, enfim, a matemática pode ser um pouco mais interessante do que a maioria das pessoas acham. Que isso, eu acho bem legal. Então, obrigada, gente, mais uma vez. E até o próximo episódio, ou quando tivermos mais fichas. É isso aí. Beijo, tchau, tchau.